Olá, meu nome é Murilo Fernando e hoje estou apresentando o sexto episódio de Um Futuro Alternativo da América do Sul. Espero que gostem. Fui! No Peru, a oposição continua avançando por Arequipa, conquistando regiões cruciais para o seu avanço, como o Rio de Camaná, impedindo o caminho do exército inimigo e com a propaganda em busca de voluntários para a causa, mais e mais pessoas, sejam homens ou mulheres, entram para o exército da oposição. O governo, desesperado com tal situação, começa a comprar e produzir armas em massa, além de continuar investindo em seu exército para enfim eliminar a sua oposição. Porém, o plano começa a gastar muito dinheiro, se empobrecendo e aumentando sua inflação, o que faz a popularidade e as chances de vitória da oposição apenas aumentar cada vez mais e mais. Com o início da Guerra Civil na Bolívia, o governo começou a se preparar para lutar contra sua oposição. Enquanto isso, líderes da oposição se reúnem em Santa Cruz de la Sierra e iniciam com cautela a Operação Avanço Discreto, liderada pelo General Vando, no qual se trata de avançar pela Rota 7 e Rota 4, além de avançar pelo extenso Parque Nacional de Ambon, com o fim de capturar Cochabamba, um ponto crucial para avançar até a capital, La Paz. No Brasil, as eleições enfim terminaram, e agora o novo presidente da República, Jair Bolsonaro, tomará sua posse após o ano novo. Países como Venezuela, Argentina, Peru e Bolívia dizem que não apoiam o novo presidente e se pronunciam também dizendo que não compartilharão das mesmas ideias. Porém, os Estados Unidos, diferentemente dos outros países da América Latina, apoiam o novo presidente do Brasil. Thank you.
Os líderes da Venezuela, Bolívia, Peru e Cuba declaram internacionalmente sua nova aliança militar e social-econômica, a União, sendo seu objetivo manter a soberania de seus países, a fim de permanecer unidos como nações. Países como os Estados Unidos, Brasil, Argentina e Colômbia dizem que tal formação só pode significar a busca de um conflito latino-americano e não uma relação pacífica. A tensão só aumenta, chegando aos seus limites. Muitos países temem o pior. Tropas estadunidenses se deslocam até a Colômbia com o intuito de formar uma linha de defesa na fronteira contra a Venezuela e o Peru, buscando defender o território contra um possível e futuro conflito na América. Alguns países da América Latina, como Cuba e México, que não curtiram a ideia, se pronunciam defendendo a soberania dos países americanos.